O que eu vejo assim é eu vivo anestesia no parto e eu até uns 20 anos eu achava que eu era a única deficiente em Curitiba. Eu não via ninguém, eu não sabia, eu tô falando por mim, sabe? E agora que tu viu todo mundo, Juntinho? Não, muito tempo isso. É, quando eu comecei, então eu estudei em colégio regular, tudo escolar, nada especial. E daí que eu comecei a procurar, não, deve ter mais gente. Então eu acho assim que essa sala não está cheia porque tem muitas pessoas que não sabem. Eu acho que é um trabalho árduo da gente chamar. Eu faço parte de hoje de várias comissões, né? Comissão da OPE. Começando da Universidade do UTI, que eu vejo pessoas, né? E muitos os problemas são semelhantes. E se a gente pegar essas comissões e formar uma, né? A gente ir e chamar dentro das comissões. Acho que vai valorizar nossa voz, sabe? Com certeza. Que hoje, uma das causas que muito se fala no MP, no Ministério Público, uma das nossas reivindicações lá na comissão da OAB, é que nem a escola do Ministério Público que ensina a ser promotor, defender a lei, é do lado do Teatro Coreia. Não tem nenhuma acessibilidade. Os estudantes de direito ligam para lá e ele já fez. Se você tem uma deficiência, não podemos atender. Isso é escola do MP. Olha, amiga, o que você falou, eu assino embaixo, concordo 500%. Então, assim, nós podemos montar uma gigantesca força de trabalho digital. Através dessa força de trabalho digital, a gente pede também que as pessoas que não são incluídas digitalmente, porque eu conheço muita pessoa com deficiência que fala: ah, mas por que você não liga avisando? Não, mas eu coloquei lá no meu Facebook, eu coloquei no blog, eu coloquei, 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 coloquei. Ah, eu não acesso, não tenho acesso ao computador, né? Então, assim, uma força-tarefa, e para isso a gente pode criar um e-mail. Anota aí, amiga. Comissão de comunicação. Então, a gente vai criar um e-mail do fórum para a comissão de comunicação, onde nós captaremos os e-mails de todos vocês. Vai ter reunião da comissão da OAB. Aí você manda o um e-mail para o e-mail da comissão. Nós, por nossa vez, captamos esse e-mail e disparamos para o e-mail do fórum. O e-mail do fórum, por sua vez, tem centenas de pessoas. Cada uma daquelas, se disparar o e-mail para os seus contatos, gente, é uma progressão aritmética. O senhor que é arquiteto, o senhor que é engenheiro, né? Geométrica. Tá, muito obrigado pela correção. É por isso que eu joguei, porque eu sabia que eles iam me dar um feedback sobre isso. Que o meu negócio é 010101, é outra coisa. Mas então, gente, então é uma proporção gigantesca. Por quê? Porque todo dia eu recebo aqueles malditos, aqueles e-mails. Ah, não sei o quê, corrente, não sei o quê, não sei o quê lá.
Se você mandar para 20 pessoas, vai explodir uma bomba nuclear e todo mundo morre. Se para mandar besteira, todo dia a gente recebe dezenas daquelas correntes maravilhosas, por que não fazer a nossa corrente do bem? De informação. Olha o que a sua ideia gerou. Até o Papa está tweetando. Olha lá. Até o Papa está conectado, gente. Então, se o Papa está conectado, vamos movimentar. A gente está aqui para isso. O fórum está aqui para isso. Tá? Nós queremos ouvir vocês. E outra, no próprio e-mail da comunicação, mandem as sugestões. Todos conectados. A gente vai fazer o perfil. O Facebook está brigando com a gente. Tem mais alguém inscrito antes da nossa amiga ali?